Oi pessoal, aqui é Mentirinho Bem na área. Já se inscreve, dá like e compartilha com o terceiro episódio do Marvel Spider-Man Miles Morales. Eu upei meu Miles em off, fiz desafios do Peter, fiz alguns crimes, mas não foi nada demais. Acompanha pra mesma coisa. Tem umas habilidades muito boas no Miles. Depois que eu vou chegar nível 6, um negócio assim, eu vou pegar. Agora eu vou pra casa do Miles. Natal dele. Muito frio pra me trocar aqui. Ah, formatura. Faz tempo que eu não vejo essa galera. O que foi isso? Tá tudo bem. Derramou. É só limpar rapidinho. Tudo bem. Não faz mal, cara. Ai, essa não. Meu filho, que lindo. Valeu, mãe. Teremos visita hoje. Pode arrumar o apartamento, pôr uma musiquinha, criar um clima. Ah, é a Nádia. Sério? Sua diretora de campanha no Natal? O comício não vai se organizar sozinho. Muito obrigada pela ajuda, filho. Alô? Nádia, já nos deram autorização para amanhã? O convidado secreto é o tio Aaron? Um segundo. Você sabe que eu não quero que ele apareça aqui. Eu só pensei que. Deixa pra lá. Depois a gente fala disso, tá? Nádia, voltei. Eu vou incomodar ela pra cá. O que você quer que eu faça mesmo? Coloca uma música, acende a árvore. Obrigada. Oi, voltei. Vou parar de encher minha mãe. Concordo. Ei, espera até a hora da ceia, por favor. Tá, mãe. Pensei que já tínhamos assinado esses formulários. Não? Ah, isso não acaba nunca. Eu vou te deixar orgulhoso, pai. Ele disse o quê? Aí ele morreu no primeiro jogo, Spider-Man. Então vamos Ô, salvar mãe, cadê o vinil do pai? Ah, deve estar no meu quarto. Valeu! É claro que sim. A Com mais candidatura da minha mãe morais. se acertou rápido. O povo do Harlem adora ela. Acho que a minha mãe ainda não se instalou também. Aquele papel de parede é a cara da abuela. Ah, deve ter parado aqui na mudança. Um dos arquivos velhos do meu pai. Quem é Prowler? Será que meu pai pegou o cara? O álbum preferido do meu pai. Todo domingo ele botava pra tocar. Minha mãe comprou uns 100 desses porque o artigo citou meu pai. Quem é o Spider-Man? Ah, se você soubesse, mãe. Vai tocar o quê, DJ? O melhor disco de todos. Isso é perfeito. Suave, cheio de classe. Você não curtia jazz quando eu era menor? Seu pai me ensinou a gostar. Não, acho que não. Ah. Meio escuro aqui. Vou acender a árvore. Vai lá, Mario. Use seus poderes para acender as árvores. Quantos vão vir amanhã? Sério? O que ele tem que fazer? Eu tô muito com. Ah, tá. O
15 anos no Brooklyn sem manchas. Aí a gente mudou pro Harlem. Pode ser um sinal. Mas legalmente, desde que manteve... Que bom que a árvore do pai resistiu à mudança. Pois é, ele adorava ela. Não tem Natal como o do Brooklyn. Saudade de ouvir ele falar isso. Faz anos que a campainha tá quebrada. Miles, você atende a porta? Claro. Como vão seus pais, Ken? Finn! Oh, com certeza a campainha. Nossa, como é bom ver você. Como você tá? Já faz uns... meses. Muita coisa mudou. É, é verdade. É a nossa convidada de honra? Venham, entrem. O jantar tá saindo. Finn, eu fico tão feliz que tenha vindo. Obrigada pelo convite, senhora Morales. Sentimos sua falta. Principalmente esse aqui. Oi? Finn, esse é o Genk, meu amigo da Brooklyn Visions Academy. Genk, essa é a Finn, minha melhor amiga. Além de você. Ah, é? Vocês venceram a feira de ciências no Fundamental, né? Vocês fizeram um... conversor de energia. Igual! A fiação desse prédio é uma vergonha. Eu vou ver o disjuntor. Obrigada. Bom, Natal à luz de velas? Eu juro que não quebrei nada quando arrumei a campainha. Eu nem pensei nisso. Deu ruim, mãe. O disjuntor tá sem energia. Acho que a quadra toda tá sem energia. Eu vou ver se eu enxergo alguma coisa da saída de incêndio. É, não rola alcançar o transformador daqui. A não ser que eu grude. Conseguiu o cabo. Tem gente no telhado. Não posso ir lá. Imagina, eu sou um miranha lá. Tomara que ninguém me veja aqui em cima. Não olha pela janela. Não olha pela janela. Será que o Maio tá tendo sorte lá fora? Tomara que sim. Fogões elétricos não vão dar conta de salvar o jantar. A bioeletricidade derrota o Rino. Mas será que salva o jantar de Natal? Tem aquecimento também, noite gelada. Lá no Overside nunca deu. Vai! Maio salvador no Natal. Nossa, que forte essas luzes! Eu nem pensei nisso, melhor eu voltar logo pra dentro. Distrai elas aí, Genk. Não tem nada pra ver aqui, não tem nada. Ah tá, é a tua. Vai, Genk. O Miles ainda tá lá fora? E se a gente tirasse uma foto agora? Agora? É, uns momentos especiais tem que registrar, né? Não é melhor esperar o Miles? Não, ele odeia fotos. Beleza, chega mais gente. Prontas? Ficou ótima, show de bola. Ah, oi, Miles. Quem tá com fome? Vocês podem sentar, deixa comigo. Que cheiro bom. Natal de felicidade. Miranha Morales tá adorando isso. O Morales. Ah, vai dar esse Morales. Quebrou. Ai, ai. Finn, conta pra gente o que você tem feito. Ainda tá no clube de robótica? Eu tive que sair, mas eu tô estudando biotecnologia sozinha. Nerd. Falou o cara que tem que usar gravata na escola. Oh, só de terça-feira. O seu irmão Rick ainda trabalha na Roxxon? Eu não sei como alguém tem coragem de trabalhar lá depois da sua última propaganda eleitoral. Você destruiu o Simon Krieger. Falando nisso, Genki, você leva jeito com as redes sociais.
Pode ajudar na divulgação do comício de amanhã? Claro! Até meia-noite todo mundo já viu. Às vezes acho que o Simon Krieger é meu verdadeiro rival. A Roxxon tem muita influência aqui. Mas só presta contas para os acionistas dela. O Harlan tem que ter alguém que lute pela comunidade. Essa é a voz de campanha da minha mãe, se vocês não notaram. É, você quer revisar tudo antes que eu publique? Sim! Não envia ainda! E aí, o que que tá pegando? Como assim? Você tá meio... sei lá... distraída. Quer trocar uma ideia? Hoje não. É Natal. Oh, como tá sendo não morar mais no Brooklyn? Então... suave. Você odiou? Não. É só voz de... eu odiei, mas eu sou bonzinho demais pra falar. Não, é que... eu não conheço ninguém aqui. E eu sempre tenho que pedir informação na rua. Você tem que achar um restaurante bom. Uma barbearia, um lugar pra jogar basquete. Você vai se adaptar. Que tal a gente dar uma volta amanhã? Só nós dois. Você não tá ocupado? Eu tô de férias. Dá pra adiar a lição de casa mais de uma semana. Tá. Eu te aviso. É um encontro. É, quer dizer... um encontro não, é só um rolê de amigos. Você continua sutil como sempre. Miles! Que... acordado? Não. Então, eu virei à noite e criei um aplicativo pro seu traje novo. O treco tem um SO personalizado bem doido, algo que eu nunca vi. E aí eu analisei com um desmontador pra fazer engenharia reversa da arquitetura do plugin e... ai, você tá dormindo de novo, não é? Miles! Acordei. Acordei. Já tá quase compilado. Valeu. Pronto para o meu aplicativo? Tô, cara. Vamos testar. Tô conectado ao seu sistema. Partiu testar esse lance. Beleza. Eu tô vendo tudo o que você vê. Como que você não vive corpando? Muito treino. Esse é o Amigo da Vizinhança 1.0. Nele, as pessoas pedem ajuda direto pra você e denunciam crimes em andamento. Boa interface. Valeu. Ah, olha! Alguém fez um pedido. O pedido veio de um tal de Aaron Davis. Peraí, o quê? É o meu tio. Ele sabe que você é o Spider-Man? Não. Deve ser coincidência. Eu vou pra estação de metrô. Vamos lá, galera. Meu Deus! Galerinha, eu vou deixar pro próximo episódio, tá? Essa coisa do Aaron Davis. Espero que gostem desse episódio. E até o próximo episódio. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que gostem. Até o próximo episódio. Valeu, galerinha. E tchau!